Você já se perguntou o porquê que o céu é azulado? Ou por que a maçaneta da porta não fica no meio e sim do lado? Você já se questionou por que as notas musicais obedecem a um padrão? Ou por que o relâmpago vem antes do trovão? Você já se questionou alguma vez como tudo começou? Ou como tudo ia acabar? Ou ficou imaginando como as ondas se formam no mar? Já usou em algum momento água quente para abrir um pote? Ou ficou se perguntando por que que o ímã sempre aponta para o norte? Você acha que a água formando um arco-íris é legal? Ou já quis saber por que ocorre a aurora boreal? Ficou se questionando por que a garrafa térmica não deixa o café esfriar? Ou por que uma lupa faz um objeto aumentar? E eu sei que é algo que mexe com a nossa curiosidade, esse negócio da gravidade, né? Ou é algo que deixa a gente intrigado, os planetas terem formato arredondado. Mas, se em algum momento você olhou para algo e pensou, como é que isso funciona? Ou por que isso acontece? Se não saber de algo te entristece e a curiosidade é o que te impulsiona, então, em algum momento, como físico, você pensou?